if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. See me right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. Got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head. Oi gente, bom dia, boa tarde, boa noite. Sejam bem-vindos a mais um vlog aqui do canal. Mas antes desse vlog começar, deixa o seu like, se inscreva no canal, ativa o sininho das notificações pra não perder nenhum vídeo, comenta, compartilha e me segue no Instagram que tá aparecendo bem aí na tela e também vai estar na descrição do vídeo. É gente, vocês viram aí no começo do vídeo que eu tava fechando os pastos da mamãe, né? Na pressa, gente, porque eu queria fazer uma coisinha mais devagar pra poder gravar direitinho pra vocês. Mas só avisar agora há pouco que vai ter aula hoje, né? Aí eu vou hoje, tô até me arrumando aqui pra poder ir. Tô arrumando meu cabelo aqui, que inclusive tá até molhado ainda, porque eu lavei ele, achando que não ia ter aula, né? Eu lavei e ele ainda tá molhado, só que mesmo assim eu vou amarrar ele, gente, porque eu não gosto de cabelo solto pra escola. Me atrapalha muito na hora de escrever, né? Aí eu vou amarrar ele aqui. Eu fiz os pastéis, né, mamãe? Como eu disse pra vocês já aí. Aí eu fritei só 6. Veio 13 massas, só que aí eu só fritei 6, porque é 2 pra mãe, 2 pra Jarim e 2 pra pai. Os meus eu não vou fazer agora, fritar agora, só vou fritar na hora que eu chegar mesmo. Me comer de boa, sabe? Porque se eu for tentar fazer agora e comer agora, eu vou comer na pressa e eu não gosto não. É como eu disse, veio 13 massas, né? Cada um vai comer 2 hoje. Aí vai ficar 2 pra pai levar amanhã pra roça. O trabalho dele, né? E vai ficar um pra mim, um pra Jarinho, um pra mãe fazer amanhã de manhã pra gente tomar o café da manhã. Tá aqui ajeitando meu cabelinho, gente. Vou fazer meu cocôzinho mesmo. Meu cabelo provavelmente vai ficar fedendo depois, quando eu chegar da escola. Mas, né, gente, fazer o quê? É o que a gente tem, né, pra hoje. Só falta mesmo, gente, eu terminar aqui. Eu vou colocar os grampos no meu cabelo, né, pra poder segurar. Só falta isso, eu calçar o sapato e vestir minha farda também. Porque a não ser o resto eu tô tudo pronto já. E aí vocês sabem que eu visto essa blusa preta aqui por baixo, por conta que a farda é transparente, né? Por ela ser branca, ela é branca e é um tecido branco que é transparente, né? Aí eu não gosto de vestir. A gente ficou errado aqui, peraí. Aí eu gosto de vestir essa preta por baixo já pra não ficar parecendo pequena, que eu não gosto não, sabe? Deixa eu ajeitar aqui, porque, ó, na hora que eu amarrei deu errado. Meu cabelo tava cheirosinho, eu agora tô amarrando aqui. É, meu povo, já tô aí em casa. Hoje a gente saiu mais cedo. O horário certo pra sair é 9h30. A gente saiu hoje, eram umas 8h30. Aí, como a gente tem que esperar acho que é o motor do ônibus esquentar, né? Aí já são quase 9. Mas minha farda sujou, gente. Quem me ajudou, minha amiga, né? Que tava suja e não saiu. Eu não sei onde foi que eu encostei, que tava manchado. Aqui, ó. Tô vendo a manchada aqui.
E tá manchado em outros cantos também. Eu não sei onde é que foi que eu encostei. Aí eu vou ter que... Eu vou deixar até aqui fora do guarda-roupa, que é pra me lembrar de lavar amanhã. Amanhã não vai ter aula pra mim, gente. Eu descobri que amanhã não vai ter aula pra mim, porque vai ter reunião do município. Que aí quando tem reunião do município, eles precisam da escola, né? Aí não tem aula pro estado. Felizmente. Gente, eu acho que aqueles acondicionados não estão fazendo bem, não. Fico, meu nariz tá querendo escorrer de novo. Aí, tô aqui. Me desmontando, né, gente, tirando as coisas. Meu cabelo ainda tá molhado. Tô aqui tirando as coisas pra me poder fritar meus pastéis, pra me comer, né. Nem tô com tanta fome, mas vou fritar meus pastéis pra me comer. E pronto, gente, só isso mesmo. Aí amanhã acho que eu vou estar aqui pra falar com vocês, porque hoje mesmo não tem mais nada pra gravar. Já são 9 horas, como eu disse. Não tem mais o que fazer hoje. Mas aí eu vou gravar pra vocês, eu fritando meus dois pastéis. E amanhã eu volto pra falar com vocês. Gente, outra coisa, eu acho que amanhã vai ter aula pros meninos. Não sei, com certeza. Mas eu acho que amanhã vai ter aula pra eles, porque os professores hoje vieram num ônibus deles mesmo. Que o mesmo ônibus que usa pro município, usa pro estado dos professores, sabe? Aí hoje não teve aula pra eles, né? Por conta que não tinha o ônibus do professor. Só que hoje de noite já teve o ônibus do professor. Então talvez amanhã tenha aula pra ele. Ah, não, na verdade tem sim. Agora que eu lembrei que Jari me disse que o coordenador mandou mensagem no grupo falando que amanhã tem aula mesmo. Realmente. Então eu vou terminar aqui de tirar minha roupa, vou trocar de roupa, né, no caso, pra fritar meus pastéis. Meu povo, por aqui já é outro dia. Continuando o vlog que eu abri ontem, né? Eu fui deixar os meninos na escola. Antes disso eu fiz tudo que eu sempre faço. Fui deixar eles na escola. Um dos professores hoje demorou até 8h30, só chegou 8h30. Só que não tem muito problema, gente, porque eu ia ficar lá mais um pouquinho. Até porque eu ia pegar os remédios de mãe, né? Deu certo hoje, eu consegui pegar. Inclusive estão tudo aqui dentro. Porque anteontem eu fui buscar e a mulher só chegava um pouco mais tarde. Aí eu disse, não, eu vou pra casa. Quando for outro dia que eu ver que eu não tenho muita coisa pra fazer, eu vou e ficar aqui. Aí eu ainda fiquei uns 20 minutos esperando a mulher. Foi até porque caiu, gente. Esperando a mulher chegar, né? Porque ela tem que chegar, entregar os remédios e assinar o cartão família. Não, cartão do remédio. Cartão família é outro. É outro? É. Não, isso daqui não é o cartão família, não é na parte do cartão família, cara. Isso é o meu cartão do meu remédio. Ah, que é o cartão só de mãe, esse, né? Só meu. O outro é que é a família, o novo, né? Que a mulher fez. Uhum. Ah, sim. Esse aqui é o cartão só de mãe, que no caso ele já fica logo aqui, que é pra mãe não esquecer de me entregar o cartão pra eu ir pegar o remédio novo. É, esse remédio pra ela, né? Aí, voltei pra casa no sol quente, gente, porque o sol tá muito quente uma hora dessa. Porque geralmente no horário que eu volto pra casa, umas 8h30, o sol ainda tá um pouquinho mais frio. Só que aí já é 9 horas. Aí só tá muito quente. Eu saí de lá, era 9 horas em ponto, gente. Aí, antes de sair de casa, a mãe já tinha começado a fazer as coisas, né? A mãe já tava cortando as carnes e fazendo as outras coisas. Aí eu cheguei, tem as coisas no fogo, que aí eu vou virar pra mostrar pra vocês. E também depois eu vou no banheiro, gente, que eu tô muito apertada. Porque, né? Eu tava esperando só mesmo entregar o remédio pra eu vir pra casa, que eu tô apertada. Mas eu vou virar aqui pra mostrar pra vocês rapidinho o que foi que ela já fez, o que ainda tem pra fazer. E é isso. Aqui, ó, o arroz que tá secando, macarrão. Aí aqui é só o feijão, né? O feijão. E aqui é a abóbora. Mas não botou essa abóbora na geladeira ontem, não? Botei, virei restante. Ah, tá. É pra poder esquentar. Tá uma delícia, gente, essa abóbora. Eu comi ontem, eu gostei muito, porque eu gosto de comer ela com arroz e feijão. Acho uma delícia. Aí, ó, ela tá ralando cenoura. Vai ralar duas mesmo? Uhum. Não é muita, não? Não é duas, não. Era só um pedaço. Porque essa daqui eu aproveitei, entendeu? Ah, tava uma parte tava podre. Parte ficando, não, tava podre, tava ficando preta. Assim, aí mãe tá ralando aí. Ela já cortou a calabresa. Aí tem a outra aqui. E aqui é a carne de bode, né? É. A carne de bode que vai fritar. Vai fritar? É. Que aí ela vai fritar. Hoje eu vou fritar. Ah, gente, eu vou desligar logo aquela cor que tá derramando, que eu deixei ligada antes de sair, né?
a caixa, eu vou desligar ela ali, depois mãe ajeita ali pra poder colocar lá pras plantas e vou no banheiro ligeiro. Gente, eu vou aproveitar que a mãe já tá com tudo encaminhado mesmo. Já tá com tudo no fogo. A carne ela também já acabou de colocar ali. Aí o feijão ela colocou ali pra esquentar. Aí só falta fazer a farofa mesmo e refogar o macarrão. Aí eu vou lavar a minha blusa da escola, minha farda da escola, que tá suja, que eu mostrei pra vocês ontem, que sujou. Eu até agora tô tentando saber aonde foi. E lavar esse casaco aqui, que eu geralmente, eu gosto, quando eu vou deixar o menino na escola, eu gosto de levar ele por conta do sol. Que a gente não tem sombrinha nem protetor solar, então eu sempre gosto de levar. E ela nem usa, amarra na cintura. É, eu não uso muito não. E também eu gosto de levar pra escola à noite. Que aí eu coloco dentro da bolsa, que aí lá na todas as, acho que todas as salas tem 2 ar-condicionado, então fica muito frio. Aí eu gosto de levar pra poder usar à noite, né? Mas também só mesmo, é só o único momento que eu uso, porque no calor desse não dá pra ficar se usando casaco, não. Aí ele é todo preto, a pessoa pensa que não tá sujo, só que nessa parte branca, eu vejo por essa parte branca que ele tá sujo. Aqui nem tanto, mas na parte das mangas é que eu vejo mesmo que ele tá sujo, que é por onde eu sempre gosto de olhar pra ver se ele tá sujo. Aqui, ó, todo sujo, tá vendo? Acho que na câmera não dá pra ver direito não, mas ele tá sujo, tá, gente? Ó. Aí eu vou aproveitar, né? E vou lavar logo, tô com tempo mesmo, não tenho nada pra fazer agora e vou lavar logo. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head. Gente, o cheiro que essa cozinha tá uma delícia. Tá um cheiro muito bom. Tanto pela calabresa, tá dando, que a calabresa ela já tem um cheiro bem forte e bem gostoso. Tanto pela, e também pela carne de bode. Mas não acha mesmo, não, que meu coco é muita cenoura, não. Não, aquela murcha. Eu sei que ela murcha, mas geralmente me bota menos. So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing. Sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a time. Então o amor já ficou pronto já aqui, ó. Já que a farofa, o cor já foi esquentado. Tá tudo pronto aqui mesmo, gente. O arrozinho e a carne de bode que tá aqui. E o macarrão que mãe já refogou. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. Gente, vocês viram que eu tava descascando uma cenoura. Descasquei 3 grandes e uma pequenininha. Não, 2 grandes e uma pequena, meu amor. Eu falei o quê? Você falou 3 grandes. Ah, 2 grandes e uma pequena. A mãe tá picando ali bem miudinho pra poder bater no liquidificador naquela fazer um bolo. Já tem uma receita aqui no canal, só que aqui não vai fazer hoje, acho que é diferente daquela. Assim, pessoal, eu busquei, vai ser mais ou menos a mesma receita, porém, eu gosto de me aventurar. E testa a cor diferente. Aí eu vou dar uma... Incrementada. Incrementada como assim, Marlene? É tipo, vou acrescentar os ingredientes, entende? Porque na receita são 3 cenouras médias. Só que eu botei 2 grandes mesmo,
e uma pequena. Aí na massa, no ovo, no óleo, tudo, eu vou dar uma acrescentada no açúcar. Porque, até porque também a gente não vai fazer na forma de furo. Eu vou fazer nessa forma aí, ela é grande. Da outra vez a gente fez naquela forma redonda de, com furo no meio. Sim, gente. Aí vai fazer nessa quadrada. Pra tirar a dúvida de vocês, que sempre a gente faz as cores nessa forma aí, sempre eu falei que eu ia medir. Agora eu vou mandar ela pegar a régua e medir. A largura, o comprimento e a altura. Né, no caso, peraí, o comprimento... É, não, o comprimento é qual mesmo? É isso aí mesmo, meu amor. Comprimento e largura, acho e que é a altura assim. Também. E a altura, que é pra vocês saberem certinho como é que é. Eu vou lá pegar a régua ali, aproveitar que ela tá picando, né? E também outra coisa que eu esqueci de mostrar, que depois foi que eu vi, que ela pegou feijão. Umas barras de feijão que tinha ali. E agora eu vou lá pegar a régua. Gente, acabei de medir, não mostrei pra vocês, mas ela tava medindo aqui. De comprimento, gente, ela tem... 35 centímetros, mais ou menos 35 centímetros, não tenho o número exato não, muito bem não. Aí aqui de largura, ela tem 24 centímetros. E de altura, ela tem 5 centímetros. Essa forma da gente, ela é bem grande, gente, tá? Aí agora eu vou fazer o quê? Aproveito que a mãe ainda tá cortando, vou logo untar logo essa forma, com margarina e com farinha de trigo mesmo, porque aí depois que ela já terminar de fazer, só jogar aqui dentro. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares. See me right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Gente, vocês viram aí que eu separei os ingredientes, tá? Eu separei duas e meia, foi? Ou três? Duas e meia de açúcar, quatro de farinha de trigo, um copo de óleo. Eu usei tudo a mesma medida, tá, gente? Vocês viram aí. A gente vai colocar três ovos. A irmã já vai começar a bater aqui, ó, a cenoura, só que ela vai bater com os ovos pra poder ajudar na umidade. E também eu já untei a forma ali. You, I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me. Pronto, gente, o bolo já tá no forno. Eu vou esperar ele ficar pronto, tá? Pra depois eu mostrar pra vocês ele pronto e poder finalizar o vídeo pra vocês. Pronto, gente, o bolinho ficou pronto, tá? Aí, mãe já tinha falado já que não ia colocar brigadeiro por cima. Só que ela falou, bem assim, se eu der na doida, que é o jeito que a gente fala aqui, eu vou e faço e coloco por cima, né? Mas, tá aí, já tá feito, ficou bem fofinho, gente. A gente achou que não ia ficar fofinho, por quê? Porque o nosso fermento de bolo tá 3 dias vencido. Então, geralmente, quando fica o tempo vencido, ele já não funciona mais direito, né? Mas aí, mesmo assim, mãe usou e até que ele tá fofinho. A massa que ela usou já tinha fermento e ela colocou mais um pouquinho, porque ela sempre coloca quando ela vai fazer um bolo assim caseiro, sabe? Mas tá bem fofinho, tá? Pra vocês verem como tá tão fofinho, que ele até tá rachando, né? Eu furei um monte de lugar aqui, gente, pra poder saber se ele tava cru ou não. Mas não, ele tá bem assadinho. Gente, eu vou me despedir por aqui de vocês, tá, gente? Vou almoçar porque eu tô com muita fome. Aconteceu uma situação aqui, gente, que... Por eu não ter... Por isso que eu ainda não comi, que é meio chatinho. Outra hora, se vocês quiserem, eu conto pra vocês, mas... É uma situação chata, não quero falar agora, não. Quando eu tiver melhor, eu posso falar aqui pra vocês. Mas... eu vou comer agora, né? Tava ajeitando meus gatinhos, ajeitei Lili primeiro, ajeitei a mulher que a gente cuida também. Depois aconteceu a situação. Aí agora eu vou comer, porque eu tô com muita fome. E logo cedo eu comi um pastel, né, gente? Eu não sei nem se eu falei pra vocês que comi um pastel. Mas
É isso, gente. Esse foi o vlog de hoje, tá bom? Espero muito que vocês tenham gostado. Mas antes de sair do vídeo, deixa seu like, se inscreva no canal, ativa o sininho das notificações pra não perder nenhum vídeo. Comenta, compartilha e me segue no Instagram, que tá aparecendo bem aqui na tela. E também vai estar na descrição do vídeo. Tchau, até o próximo vídeo, se Deus quiser. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh.